Boa noite a todos. Nós vamos começar outra série de estudos e iremos falar acerca de 4 fogueiras que nós vemos mencionadas na Palavra de Deus. E a primeira delas está em João capítulo 18 e vamos ler a partir do versículo 15. E se nós tivéssemos que dar um nome a este estudo, nós poderíamos dar este: a fogueira dos escarnecedores. Vamos então ler a passagem. João capítulo 18, versículo 15. Simão Pedro e outro discípulo seguiam a Jesus. Sendo este discípulo conhecido do sumo sacerdote, entrou para o pátio deste com Jesus. Pedro, porém, ficou de fora, junto à porta. Sendo depois o outro discípulo, que nós pensávamos que é João, que era conhecido do sumo sacerdote, falou com a encarregada da porta e levou a Pedro para dentro. Então a criada, encarregada da porta, perguntou a Pedro: não és tu também um dos discípulos deste homem? Não sou, respondeu Pedro. Ora, os empregados e os guardas estavam ali, tendo acendido uma fogueira, por causa do frio, e acreditavam-se. Pedro estava no meio deles, aquecendo-se também. Este acontecimento teve lugar na noite em que Jesus foi preso. E ele tinha estado no Monte das Oliveiras com os seus discípulos. E entretanto chegaram ali os guardas romanos, os líderes religiosos e o povo, e prenderam a Jesus. E Jesus nessa noite foi julgado várias vezes, uma das quais temos referenciada nesta passagem. Ele foi julgado pelo sumo sacerdote, e então ele é levado para a casa do sumo sacerdote e é introduzido no pátio da casa do sumo sacerdote. Antes disto ter acontecido, Jesus alertou os seus apóstolos que iria ser traído, iria ser negado, iria ser preso, iria ser morto e depois ressuscitaria. Quando Pedro ouviu isto, ele disse: Senhor, eu não te vou negar. Eu estou disposto a ir contigo até à prisão, até à morte. E nós lemos que todos confirmaram isto. Todos se comprometeram com isto. Em relação a Pedro, Jesus tinha dito: antes que o galo cante 2 vezes, tu vais-me negar 3 vezes. E Pedro disse: de modo nenhum. Quando Jesus foi preso, eles tinham feito esta promessa, que se tinham comprometido desta forma. Nós lemos que todos fugiram. Depois há 2 que voltam. Pedro volta e vai seguindo a Jesus de longe. Ele queria ver como é que as coisas iriam acabar. E João segue Jesus mais de perto. Ele era conhecido da casa do sumo sacerdote, e quando Jesus foi levado para esta casa, ele também entrou. Deixaram-no entrar. E Jesus está no pátio do sumo sacerdote e João também está. Mas João sabe que Pedro está do lado de fora e fala com a encarregada da porta para que permitisse Pedro entrar. E ela disse que sim, e quando Pedro ia passar pela porta, ela faz esta pergunta: não és tu também um dos discípulos deste homem? E Pedro responde pura e simplesmente: não sou. Ele agora também está dentro do pátio. Penso que mantendo sempre a distância entre ele e Jesus. A noite prometia ser longa. Estava fria, era uma noite fria. E nós lemos que os servos e os guardas do sumo sacerdote que estavam ali fizeram uma fogueira no meio do pátio. E Pedro assenta-se à roda daquela fogueira. Quem eram estes homens? Qual o teor da sua conversa? Com certeza que eles não falavam de uma forma abonatória acerca de Jesus. Eles faziam chacota dele, riam-se dele, escarneciam. Diziam que ele era um enganador, manipulador do povo. Afinal, não era aquilo que diziam que ele era, porque ele agora ali em fraqueza, amarrado as suas mãos. E Pedro ouve tudo aquilo. O tempo vai passando. E o incômodo dele vai aumentando. Ele ouve cabeça baixa. Ele não se levanta para defender. Ele não argumenta
de uma forma contrária àquilo que estava a ouvir. E passado uma hora, teve tempo para refletir. Passado uma hora ele está ainda ali naquele lugar, aquecendo-se àquela fogueira. E passado uma hora alguém repete a pergunta, faz a mesma acusação. Tu também não és discípulo deste homem? E Pedro, tolhido pelo medo, isto é assim. Quando as coisas estão más, se nós não tivermos cuidado, o tempo vai fazer com que elas piorem. E agora, face a esta segunda acusação, Pedro diz, não, eu não sou discípulo dele. E jurou para que tornasse a sua resposta mais convincente. Passado algum tempo, a mesma acusação. E Pedro o que é que faz? Nega novamente. Mas agora nega de uma forma mais veemente e de uma forma mais assertiva. Infelizmente para ele. Ele negou dizendo que não conhecia, ele jurou que não o conhecia, ele praguejou para reforçar a sua inocência. E quando ele nega 3 vezes, o galo canta. Pedro levanta a cabeça, ele olha e por uma nesga ele vê Jesus. Está a uma certa distância, o olhar de Jesus está fixo nele. A Bíblia diz que os olhos são a janela da alma. Como era o olhar de Jesus, aquele olhar fixado em Pedro? Nós, através do nosso olhar, nós podemos manifestar surpresa, aprovação, reprovação, tristeza, alegria. Podemos manifestar medo, confiança, desânimo, decepção. Podemos manifestar ira. Por isso é que nós dizemos, ele com um olhar, era um olhar fulminante, cuspia fogo. Como é que foi aquele olhar de Jesus? O que é que Pedro leu naquele olhar? Reprovação, alguma com certeza. Mas também havia ali tristeza. Mas havia compreensão também. Alguma simpatia. E havia ternura naquele olhar. Porque Jesus não deixou de amar a Pedro, mesmo ouvindo e sabendo o que ia no seu coração. Depois daquele olhar se ter cruzado, nós vemos que Pedro, caindo em si, entretanto o galo cantou 2 vezes, Pedro cai em si e sai para fora chorando amargamente. Lições que nós podemos tirar. Queria salientar 3. Temos de ter cuidado quando nos apoiamos no nosso próprio entendimento e na nossa própria força e não dependemos do Senhor. Temos de ter cuidado com aquilo que nós podemos chamar orgulho espiritual. Caso de Pedro, nem que todos te neguem, eu não. Eu iria contigo até à prisão, até à morte. E caiu e a sua queda foi grande. Temos que aprender com aquele que disse, aprendi de mim que sou manso e humilde. Deus resiste aos soberbos, aos orgulhosos, mas dá graça aos humildes. Podemos criar em nós um complexo de superioridade em relação aos outros. A nossa verdade é a única verdade. As nossas certezas é que são confiáveis. A nossa sabedoria é maior do que a sabedoria do outro. E passamos a olhar para os outros, nomeadamente para os irmãos da fé, de cima para baixo. Cuidado. É o primeiro passo para a queda. Segunda lição. As quedas costumam ser graduais. Assim como também a vida do justo vai brilhando mais e mais até ser dia perfeito. A santificação é gradual. As quedas também são. Nós não caímos, nós vamos caindo. E a negação de Pedro nestas 3 etapas mostra uma queda gradual. Não sou jurando, não sou jurando e praguejando. A palavra de Deus alerta-nos, no livro de Provérbios, alerta-nos dizendo um pouco para dormir, um pouco para tosquenejar, um pouco para encruzar os braços, em repouso, assim sobrevirá a tua pobreza como um ladrão e a tua necessidade como um homem armado. Um pouco para dormir, um pouco para tosquenejar, um pouco de descuido hoje, um pouco de descuido amanhã. E quando olhamos, quando nós caímos em nós próprios, nós vemos que estamos longe. E entretanto, quem sabe?
negamos o Senhor. A segunda lição. As más conversações, diz a Bíblia, e nós podemos acrescentar as más companhias, corrompem os bons costumes. E às vezes nós juntamos-nos e sentamos-nos, por assim dizer, à volta da fogueira dos escarnecedores. E alinhamos com os seus gracejos, com as suas graçolas, com as suas chocarrices, com o seu desrespeito para com os outros. Ficamos calados perante a injustiça, face àqueles para quem nós deveríamos ser gratos. Se calhar isto vai melhorar o nosso humor, a nossa disposição, mas vai-nos secar a alma, vai-nos secando a alma. É preciso, eu ia dizer, sair dessa roda, mas o melhor será não nos sentarmos nessa roda. E uma das coisas que o Espírito Santo faz em nós e que nos distingue de quem não é do Senhor Jesus é que o Espírito Santo está em nós, habita em nós e entristece-se. E nós sentimos isso, sentimos na alma. Vamos esvaziando. E o Espírito Santo vai falando à nossa alma como quem diz: para, sai, levanta-te. Ou então contraria isto. Faz mudar o rumo da conversa. Fala em coisas que edifiquem. E se tu fizeres isso, os outros vão-se aperceber que foi uma atitude determinada, assertiva, propositada. Tu quiseste mudar o tema da conversa. Mas o ideal mesmo, é não nos sentarmos na roda dos escarnecedores, nem que eles tenham acendido uma fogueira numa noite fria. Deus nos abençoe.